Senhoras e senhores, tudo bem com vocês? Eu, Jorge Volpão, mostrar para vocês novidade da marca HB, marca australiana. Já fiz alguns vídeos aqui, né, para vocês mostrando os produtos e agora a gente está fazendo um por um mesmo. Marca australiana, porém produzido no Brasil agora, o que torna o produto, porra, bastante confiável, né? Bastante conceito. O estojinho que acompanha o produto aqui, certo? Mais aquele saquinho, e esse saquinho é aquele que também serve para você limpar a lente, né? Tanto na parte de dentro aqui do saquinho, como na parte de fora, tecido bem agradável. Tá aqui o óculos, tá aqui o bonito. Beleza, galera? Ó, a armação aqui é em Politec e as lentes em policarbonato. Tudo com proteção UVA, UVB, UVZ e tal. Esse aqui tem esse acabamento aqui, essa lente é um pouco, né, levemente espelhada, né? E a armação é levemente translúcida, então quase transparente aqui, mas é um cinza, né? Uma cor diferente, tem um nome disso aqui que eu não lembro agora como é que é, faltou aqui, Onyx, Mate Onyx. Ou seja, um fosco, levemente fosqueado, bem levezinho, 28 gramas pesa esse óculos aqui. Extremamente confortável, ele fecha bem, né, no rosto, né, o rosto médio, né, o rosto muito, né, grande, nem o rosto muito pequeno. Vai funcionar super legal esse óculos para você, tanto para você pedalar como para você usar no dia a dia, né? E disponível aqui na Jamur Bikes, nós estamos na Rua Fernandes de Barros 1559, em Curitiba, Paraná. E também disponível no nosso site, somos revendedores autorizados HB, não tem falsificação, não tem xixi minha nega aqui. É produto com nota fiscal, com certificado de garantia e tudo mais, beleza? Bem na caixinha, tudo certinho. E é isso aí. Esse e outros modelos vocês encontram aqui na Jamur Bikes. Valeu, um abraço, até depois, tchau.